dos pássaros, o dia vai raiando. No meio da mata o casal vai trilhando. Marilda e Ramão, com sorriso no olhar, buscando no rio um novo lugar pra pescar. A cabana rústica eles vão levantando, com o brilho do sol e o vento soprando. Tá pegando companheiros na vida, na paz e no amor. A pescaria unindo, seja onde for. Nas aventuras da guria, o desconhecido à frente. Cada pescaria é um sonho diferente. Marilda e Ramão explorando o lugar, com peixe fritando, prontos pra descansar. Bom dia! Nós estamos chegando na beira do rio, cedíssimo, né, Ramon? Para mais um acampamento. E uma pescaria, né? Isso. E acompanha nós aí que nós vamos já, agora acho que é umas 5h30 da manhã. Já vamos armar uma linha aí, ver se pegamos um peixe, depois nós vamos para acampamento, fazer um fogo, fazer um café, né, Ramon? Mas primeiro vamos jogar os anzol, daí vamos armar o nosso acampamento, porque não tá querendo pegar um robalo. Vamos ver se nós pegamos, gente. Fica com nós aí, o dia hoje promete, né, Ramon? Galera, então o Ramon vai arrumando as linhas ali, eu já vou fazer um foguinho aqui pra fazer uma aguinha, fazer um cafezinho, que nós temos muito cedo de fazer um café, não fizemos. Bom, galera, a Marilda já vai iscar o anzol para largar ali, né, amor? É isso daí, gente. Que Limpei ali, mas não pus fogo ainda, porque a gente quer largar cedo aqui pra ver se pega um peixe. isso, porque cedo dá muito peixe aqui. A ideia é essa, né, Ramon? É. Já viemos bem cedinho, gente, vai pegar o peixe cedo mesmo. Tu vai iscar minhoca? Vai ser minhoquinha. Isso aí. Vê se eu peguei um bruto aí. A Marilda já vai largar o anzol aí. Pra... E é isso daí, galera. O meu fogãozinho já tá pronto. O Ramon tá lá arrumando mais uns caniços pra botar na água. O meu caniço já tá lá na água. E vou meter um fogo aqui pra fazer um cafezinho, porque nós só levantamos cedo e não... E se fosse fazer café ia acabar ficando tarde. Então, deixar pra tomar um cafezinho aqui. Eu vou fazer um fogo, então. Saiu, Ramon? Ó, O que era? a Joana. Ah, era uma Joana. Oi, gente, não fui eu que puxei, mas é meu. É teu anzol, né? É meu Vai, segura aí. anzol. Ah, é verdade. Consegue tirar aí? Vou tentar fazer aquilo que o nosso amigo Gilson nos ensinou lá, mas eu não estou dando muito conta. Ah, peguei o meu cão. Que dó. Ó, mas deu certo, ó, irmão. Vou largar, é meio pequena, né? Tá, pode largar. Temos começando agora, né, gente? Então vou largar. Ele é bem pequenininho, né? É. Meu fogo não vai ser pelo jeito. Ah, é. Ali, Ramon. Ah, liga. Ah. Cheia a minhoca que ele perdeu. Ó o tamanho da minhoca, não posso perder uma Pode minhoca. perder. Agora saiu. Ah, mais uma Joana. Joana de novo. Então é elas que estão por aí. Olha, esse é do grande, né? Ou não é? Não, não, essa é da comumzinha. É da comumzinha. É da comumzinha. Então é Joaninha que tá aí. É, Joaninha. Ô, amor, deixa esse aí pra mim. Eu vou fazer ele de isca. Tá aí, ó. Vou guardar pra ti então e vou botar. Eu vou fazer ele de isca depois. Então tá. E aí, amor? Cortou meu. Aqui, ó, coador. Bota aí. Ó, gente. Fogo bombando aqui. Anzol na água. Depois essas coisas estão tudo aí, gente, pra armar acampamento. Mas depois nós vamos armar. Vamos... Ah, mas...
Vamos ver se saiu ali com o Ramon já. Ué, você tá vendo alguma coisa? Vê aí, galera. O que será que vem agora? Não sei. Essa é o bom do peixe, a expectativa, né? É, você nunca sabe, tá? Aí, tá lindo ali, ó. Uma corvina. Uma corvina. Olha ali, gente. E tamanho de frita, ó. Ó, tamanho Tá de aí, frita. ó. Tamanho de frita a primeira. E veio no marisco branco. Marisco branco? Aham. Marisco branco, gente, é do mar. É marisco da praia. Daí a gente compra e... Ó. Top de linha, ó. Tamanho de frito, né, mano? Tamanho de frito. Primeiro saiu, primeiro saiu, gente. Ó, vou até mostrar bem, mano. Mostra bem que a... Corvininha pra nós fazer o nosso frito hoje, né, mano? Isso aí. Isso daí. Agora sim, agora eu fiquei feliz. O primeiro que vai pro saco. É isso daí, galera. O Ramon acho que tá tirando outro aí, ó. E saiu? Saiu. Que é isso? A corvininha, mas A corvininha mais pequenininha. Outra corvininha, gente. Mas é peixe, né, Ramon? É peixe? Pelo menos tá dando ação, tá saindo alguma coisa. É, tá. Cafézinho de tição aqui. Que depois que toma o café que começa o dia, né, gente? Então, o meu dia vai começar agora. Fazer um cafézinho novo. Mais um pouquinho, fazer bastante café. Vou deixar ele meio que aqui pelo fogo para nós ir tomando. Uau, cafezinho. Ó, galera, bate para tirar um pouco dos pedaços de coisa que tem. Olha aí, esse barulho que vocês estão vendo é o café fervendo, ó. Esse é o nosso coador. Agora tira ali, espera um pouquinho, dá uma baixadinha no pó e toma o melhor café raiz que tem, né, Ramon? É mesmo? Marilda já vai botar o café, né, mano? Já vou botar uns cafezinhos na minha xícara nova, no nosso novo presente, né, Ramon? Ó aí, ó. A xícara. Olha aí, ó. Aventura da guria. Ó, gente, ó. Vou mostrar aqui. Vou mostrar pra vocês aí como é que ficou a nossa xícara, ó. Isso aqui foi presente da Jéssica e do John. De repente eles aparecem aí hoje, né? Eles falaram que vinha dar uma... Jéssica e John que deram uma xícara pra nós e eu amei, gente. Linda a xícara. Gostei de verdade. Isso Abraço, aí. Jéssica e Lincoln. Abraço, John Lincoln. Jéssica e Lincoln. E de repente eles aparecem aí hoje, né? É, eles falaram que passava aí, mas ficou top nossa xícara, ó. Ficou muito legal. Ó. Dá mais um cafezinho. Já botei a xícara ali, só mexer. É, só mexer. Parceiro de xícara nova. E xícara nova. Ó, assim, ó. Muito bom. Só cuidando dos anzol, né, irmão? Tem que cuidar porque se dá uma... Ó. Bah. Tá bom o café? Sabe que eu troquei meu caniço de lugar e não deu mais nada? Vou tirar de lá e vou botar de volta ali. Olha, galera, minha xícara, ó. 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 Tchim. Eu vou dar uma varrida aqui pra nós montar um acampamento daí. Tá meio pesadinho. Nada veio, né? Vamos ver se tem alguma coisa ali. Ó, Olha aí, veio, ó. O que será que é? Corvininha, filhote. Corvininha de novo, filhote. E aí, galera. Olha, pegou por fora ainda. Sinal que tem bastante, Ramon. Olha. É uma corvininha top, né, Mar? Top, sim, só que é pequenininha, né? Pequenininha? Vou largar aí. Largando. É pouco certo.
Será que veio alguma coisa ou não? Vai. Vê se Tá meio veio. pesadinho, mas... E vem um filhote. Ou não? E Um veio filhote. mesmo. Nós queremos mamãe! Filhotinho de novo, ó. Nós queremos mamãe, peixe. Isso aí tá... Ó. O Ramon já pegou uns quantos filhotes, né, Ramon? Ah, esses filhotinhos ali. Ó. Mas é Mais um. filhote, né? Nós queremos grandão, né, amor? É, nós queremos grande, né? Essas aí pra frito é muito pequenininha. Mais uma curvina, é pequeno. Será que dá o tamanho de frito esse? Ó. Curvininha, mas é pequeno também. Vou trocar essa chumbada lá. Alguma coisa aí, Ramon? Tá pesado, agora se tá vindo, eu não sei. Vamos ver se vem alguma coisinha aí. Eu fui lá no meu canto, nada. Ó, mas veio, ó. 2, Ramon, 2. Lá, gente, 2. São pequenininhos, mas veio 2. E 2. Veio um bagre e uma curvina. Um bagre e uma curvina. Gente. Bah, mas tem que vir os papais disso daí, né? Pois é, né? Tá vendo só os Só os pequenos. pequenos, gente. Bah. Tá ligado? Só É uma curvininha, uma corvininha vai incomodar, gente, ó. mas é muito pequenininho. É muito pequeno. Onde é que tá os grandes disso, gente? Olha que já peguemos, né? Nossa, que nós já pegamos, se fosse grande, nós tava grandão, né? Pois é, né? Nossa. Já veio aqui. Se eu jogar isso aqui, daí vamos tirar essa... E aí, lá não tá comigo. Veio? Tá pesadinho. Olha, de dois, olha. De 2, gente. Olha. Só, não, é só pra dizer que nós não temos mentido mesmo. Gente, Olha. ó. De 2, ó. Curvininha, olha. De Olha. 2 corvininhas. Pô. Só que pequenininhas, né? Se Tu fosse viu, grande, eu né? só joguei. Até tem que ficar cuidando, porque caiu ali, elas grudam. Bom, Bah, mesmo. por que que não é um... Mas daqui a pouco vem as grandes. Mas tem que ter... Acho que agora é a saída da aula. É, deve ser, daí tá tudo meio... Só os pequenos ainda. Daqui a pouco vem a grandona. Veio? E veio, mano. Ele é pequenininha. Nossa, olha só. Pequenininha. Aí, galera. Só os filhotes. Só vem filhotinho. Barbaridade. Ah, que dó, né, mano? Que dó, que pena que não são as grandonas, né? Podia vir só duas grandes já tava bom. Nossa.
Aí, não temos com pressa? Não. Ô, gente, ó. Ó. Caiu. Vou mostrar pra vocês, ó. São pequenos, mas esses, se viesse duas desses bem grandes. Vai entrar lá pra despejar? Vou tentar salvar esse anzol aí. Esse daí eu acho que é um lobo. Não, bem durinho. É. Queria olhar minha foto. Se tivesse um pau, aquele pau que nós estávamos usando aí. Tá. Soltou. Soltou? Olha aí, galera, o Ramon tá lá dentro do rio, ó. Lá tirando. Aí ainda bem que conseguiu, né? Eu queria salvar, não queria perder esse anzol. Mas se tu me dá esse pau igual aí, vou tirar esse gaiado Tá, que eu tá vou aí. tirar, peraí. A Marilda vai dar uma limpada aí para nós montar nosso acampamento. Dá uma limpada aqui. É, porque tá bem. Esse aí, ó, acho que é tua vassoura. Aí, ó, achou a vassoura dela ali, ó. Aí, ó, puxando o caniço aí. Aí, galera, já armemos o acampamento. A Marilda já vai arrumar ali a barraca ali. Já temos acampado. O peixe que não veio. Veio, né, irmão? Só que olha o tamanho dos peixes. É, peixe grande. Mas daqui a pouco sai. Sai. De manhã cedinho, Marilda e Ramão seguindo A cozinha aqui, o quarto, não tá pronto. Agora temos que arrumar o quintal aqui. Mas ali o fogão já tá pronto. Vai ter que fazer uma mesa, né? Isso aí, galera. Temos montando o acampamento e pescando junto. E pelo jeito já saiu mais um peixe aqui. Mais um filhote, né? Mais um filhote, Ramon. E dessa bagre. vez é bagre. Não. Barbaridade. Pegado de que jeito? Não, até foi pegado normal. Achei que ele tinha engolido Te dois cuida anzol. com esses bagres, né? Saiu mais um bagrezinho. Gente, temos pegando só os filhotes. E olha que nós chegamos aqui, era 6 horas da manhã. Nem sei se era 6 ainda, né, Ramon? Também não sei, mas... Só os filhotes. Peguemos o filhote. Ei, o Ramon tava falando aí que podia vir um grandão pra nós, né? Pata aqui. Podia vir um baita, mano, um baitolão. Vai tomar. Aí, nossa, as carequinhas aqui. Bem bonitas. Olha o charme, hoje é isso. E pesquemos. Já que não pescar, nós tá pescando bastante. Pegar que nós não tá pegando Nós nada. temos pegando, só que é Ah, não, muito sim, pequenininho. pegar, peguei bastante na verdade. Só que é pequeno, né? Gente, parece assim, nem sei o que dizer, mas é só pequenininho que vem. Só pequenininho. Acampamentinho da hora.
Não tá saindo peixe, mas nós sempre pescando. Agora vamos fazer aquele almoço. Mas se vir até a hora de eu fazer a carne, eu vou fazer o peixe. Vai fazer o peixe? Agora só de brava. Já botei o arroz aqui, gente. A minha água tá bem quente. Ó, o meu chapéu, onde que eu deixei. Tava muito quente de chapéu, peguei, botei o boné. É muito calor, né? Nossa, um calorão mesmo. Vou botar um solzinho. Vou botar muito também, né? Olha, o que é isso aí? É um mussum, eu acho. Eu pensei que era um galho de pau. Bah, tira, vamos ver. Gente, Bah. meu Deus, olha o tamanho. É grande, hein? Nossa. Aqui, amor. Deixa eu ver isso aí, eu não... Vá. Pera aí, deixa eu pegar aqui. Deixa eu pegar. Gente. Nossa, Jesus amado. Olha o tamanho desse mussum. Olha o tamanho desse mussum, cara. Deixa eu ver ele de perto aí. Meu Deus, que grandão. Nossa, olha. Pô. Eu vi. Ô, galera, o Ramon tá já despindo o bicho aqui. O mussum. Puxando a pele dele, né, Ramon? Nossa. Ele é muito liso. Mas tá vivo ainda, né? Tá vivo, né? E, galera, a gente não tava preparado pra pegar o mussum, né, Ramon? Não. Mas já que veio, vamos ter que comer ele, né? Vai. Então, galera, a gente vai... A Marilda já vai preparar uma carninha pra nós aí. Vou preparar uma carninha, porque eu queria comer peixe, mas o mussum eu não vou comer agora. Ô, galera, eu disse, pá, como eu queria pegar o peixe grande. Não veio o mussum? Barbaridade. Não veio o peixe grande, mas veio o mussuzão, né? Mas esses bifes hoje são um pouco menor, né, Ramon? Eu pedi pra ele afinar bem. Tu come 2 desse? Eu acho que eu como com a fome que eu tô. Tá, então eu vou fazer 2 pra ti e eu vou fazer um pra mim. Vamos comer um bife, um arroz e curtir aqui, pescar, pegar mussum. E o fogo ali tá bombando, ó. O foguinho ali tá top de linha, O ó. arroz já tá cozido, eu vou temperar o bifezinho aqui com salzinho. Nosso acampamento tá aí. Que nós gostemos, né, Ramon? É, esse aqui não tem melhor, né, mano? Pra nós dois não tem preço. Então é isso aí, galera. Temos aí de novo. Marilda já vai fazer uma saladinha pra nós, né, mano? Porque hoje cai uma saladinha bem com esse calorão, Olha. né? Nossa, a saladinha tem que ter, né? Bem miudinho, tomatezinho. Então é isso aí. Vou botar o azeite lá já. Cortando um tomatinho. Fazendo. Ó, saladinha, como é que é? Ah, mas é bonita essa salada, né, mano? Salada é bonita, né? É, e gostoso, né? Bom. Chuletinha na brasa. Não é na brasa diretamente, mas é no disco, né? Até o mussum peguemos. Reclama de pegar peixe grande, né, Ramon? Reclamemos que só tava pegando os filhotes, veio um baita do mussum. Bem graúdo ainda. E o Ramon tá aí. Enquanto frita a carne, nós aqui não paramos de pescar a hora nenhuma, gente. Temos fazendo comida, temos fazendo acampamento e temos pescando. Temos montando o acampamento, né? E a pescaria tá junto. A Marilda já vai virar, é? Eita, com cheiro de churrasco. Mas tá bonito, olha. Nossa. Rapidinho, né, Ramon? Por isso que eu não tava com pressa da carne. É, a carne é rápida. Carne muito rápida. Ah, e pior, tá um cheiro de churrasco. Ah, imagina, né? Vou botar uma cebolinha aqui, só pra dar uma mostradinha.
Ah, daí vai ficar bom aí esse cebolinho. Nossa. Bifinho aceboladinho, olha aí, gente, olha. Só por uma cebolinha, né? Olha. E já tá pronto, aqui. Já tá pronto? Já tá pronto. Já vou tirar. Senão ele vai ficar duro, né? É, não pode ficar duro, né, mãe? É isso, ó. Nossa, que tanta carne. Ah, quem vai vir comer aí, será? O Ramon e a Marilda, morto de fome. Mostra aí. Olha aí. Olha que prato, hein, amor? Olha aí. Ave Isso Maria. aí, né, gente? Vem pro acampamento, tem que passar bem, né? É, ué. Tudo faz parte, na verdade. Comer bem, acampar bem, pegar os peixes. Isso aí. A Marilda já vai servir a pequena marmita dela. Gente, é assim, nós temos o pratinho, nós compramos e quebramos toda a vida. Então isso agora vai ser pote, agora não vai ser mais prato. Aí nós vamos almoçar no pote. Agora nós vamos almoçar no pote. Arrozinho da hora aqui, Ramon. Botar uma saladinha. Esse meu bife eu vou ter que cortar na tábua, eu acho. É, o bom é dar uma cortadinha nele ali, né? Comer bastante salada, que tá bem calor, né, gente? Daí apetece comer uma saladinha. Nossa. Agora eu vou cortar ele. Ó, se tua tábua Quase pode caiu. cair, né? Cadê a faca? Nossa, o nosso presente eu tenho que Tá usar. lá, ó. Vou lá pegar nossa faca pra cortar carne. Aí tem aquele dois tem- peixinhos também. Aham, eu peguei um cará também. Olha, Gilson, estamos usando a faca que tu deu de presente pra nós. Brigadão. Que linda, né, Ramon? Ah, não, é top essa Aí, ó. faca. Ó. Presente do último, do inscrito que foi acampar com nós no último vídeo, gente. É o Gilson e a Rosângela. Rosângela. Obrigado pra vocês, hein? Pelo presente e pela companhia também. Que vocês, Parceria, né, Ramon? né? Parceria. Pensa nos caras parceiros pra pescar, hein? Nossa, muito legal ele. Nossa, é mesmo. Eles são top. Ó a carne aí, ó. As linhas tudo na água. Galera, eu tava comendo ali e o Ramon viu lá o anzol puxando. Vamos ver se veio alguma coisa. É, eu vi que deu uma. Ó. Veio, Ramon? Não tô vendo nada. Ó, outro bagre. Bagre. É peixe também. É peixe. Só que esse vai pra vida, né, Ramon? Vai, olha só. Pegou pra ser solto mesmo, olha. Só no cantinho, né? Só no cantinho. Uhum. É, esse aqui eu vou largar. Então tá, galera. Vou lá terminar de comer minha comida. Deixa eu botar aqui no chão, que esse aqui tem que ser com cuidado. O Ramon segura ele pra tirar sem botar a mão de medo que ele pegou do peixe. Não, essa aí é... O que tem aí, Ramon? Pode vir, olha. Uma tartaruga. Nossa, mas essa nossa pescaria hoje tá sinistra, hein? Nunca peguei tartaruga aqui, homem. Nossa, e o tamanho? Como é que tu vai tirar? Daí da água? Gente, olha aí. Pá. Que linda, Ramon. Gente, olha ali. Braba. Até vou tirar o celular aqui. E aqui, galera, olha aqui. Nossa. Uma baita de uma tartaruga. Como é que eu vou te tirar, hein? E aí, galera, o Ramon conseguiu tirar o anzol e vai largar lá pra vida. Que linda por baixo, né? Nossa. Que top, Ramon. Que linda. Ó, É. bonita, né? Linda, linda. Tá. Então vai pra casa. Vai pra casa, bichinha. Nossa, será que era assim que se jogava? E aí, galera, o Ramon fisgou alguma coisa aí. Vamos ver o que foi dessa vez. Tá vindo? Ah, Perdeu. Não, tá vindo, tá tá vindo. vendo? Ah,
Outro bagre. Adivinha. Outro bagre, gente. Bagre. Maior, né? Maior esse daí. Ó, bem bonito. Bem bonito o bagre. Mas vai pra água de volta. Vai pra água. Cuidado não tirar aí. Não, eu vou tirar do meu jeitinho aí. Ele tranca o peixe com um pauzinho ali pra tirar. Não, eu não vou meter a mão, né? Nossa, ele puxou bonito isso aqui. Eu vi a puxada que deu. Que lindo, né, Ramon? Uhum. É bonito. Deixa ele crescer mais um palmo aí que ele já vai pro frito. Ah, não, daí já dá pra frito. Daí ele já vai pro frito. Então tá, galera. Nossa tarde, almocemos. Dei uma limpada na louça ali. Pra não pegar muita mosca. E tô pescando também. Só não tô pegando nada, mas tô pescando. E galera, de tardezinho, o Ramon pelo jeito vai tirar mais um aqui. E é um bagrezinho. Mais um pra nossa conta. Mais um bagrezinho. Mais um bagrezinho pra nossa conta. Deve ter uns 20 já, né, Ramon? Gente, muitos a gente não filmou, mas saiu muito bagrezinho. Esses tamanho aqui um pouco maior, teve esses Sim, grandes. saiu vários bagrezinhos, curvininha, né, Ramon? Uhum. Saiu muito peixe. Então é isso daí. Vamos pra outra. Vamos pra próxima. E agora, será que sai? Tá vendo? Tá vendo? Tá. Tomara que seja um bruto pro nosso frito. Deixa eu ver. Olha, vem brigando. Olha. Olha aí. Quem é você? Bagre. Bagre. E dele bagre, Ramon. Ah, mas já peguei um bagre, hein? Nossa, é muito bagre, né? Isso aqui vai pra vida. Vai pra vida, né? É, mas se ele tivesse mais grande, tivesse aí 1 quilo, ele não ia muito pra vida, não. Tá vindo só os pequenininhos. Só os pequenos. Mas tá bom, né? Tá ótimo, saindo. pelo menos tá saindo. Pelo menos a gente sabe que tem peixe, né? Olha, eu de rosa. E o Ramon todo de cor de rosa ali. E ele gosta desse molinete, ele pesca mais do que eu nele. Mas é que esse aqui é levinho. Pois é. Passou um barco aí atrás e fez umas ondas aí, gente. A Marilda botou as frutinhas aqui pra... Geladinha, gente. Jabuticaba. Jabuticaba. Nossa, Sim. mas é gostoso isso Ô, aí. gente, a gente deu o pezinho assim. Agora, ontem nós chegamos em casa, tava assim, ó. Isso tudo de jabuticaba madura. Aí tu colheu pra nós. Daí eu colhi, daí não ia dar tempo de comer em casa, que chega de noite, né? Eu disse, não, vamos levar pra lá pra nós comer. Isso e aí é muito bom. Bronca agora, né? Bem geladinha, a gente tava no gelo. Agora nós vamos comer. Isso aí. Pensei que tu não queria O quê? comer umas frutinhas. Vamos comer, né? Tá louco? São docinhas, né, Ramon? Gente, eu engulo a casca, o caroço, comigo vai tudo. Largar uma semente por nada, nasce. É, por nada nasce, né? Vou mandar os abraços. Mandar abraço? Então vai. Mandar os abraços, pessoal. Gente, eu mando esses abraços assim, mas não é abraço pra eles. Eu quero que todos que assistam o vídeo se sintam abraçados. A gente gosta muito de todo mundo. Aquele pessoal que deixa um comentário é muito importante pra nós. Aquele que deixa a cidade é muito importante pra nós. Porque se você fazer um comentário e deixar o nome da cidade, dizer de onde que é, a gente sabe que quer que fale de você no canal. Então, pra nós fica mais fácil, porque é muito comentário, né, Ramon? Mas assim, pessoal, aqueles que não... eu mando abraço direto e de vez em quando não mando, é porque daí acaba sendo muita gente... Muito tempo, né, Ramon? Mandando abraço. É que daí a gente sempre aparece os mais novos também querem abraço. Daí às vezes a gente... Semana passada nós mandamos um abraço para umas pessoas, daí deixa aqui lá fora e manda para outros. E aí repete também, né, gente? Tem uns aqui que eu vou mandar um abraço de novo, não sei se não viu o vídeo, mas aí deixou a cidade lá. Mas vão lá e olha os vídeos, que aquele que deixa a cidade, a gente sempre deixa abraço, gente. E vamos começar por o Ideraldo da Silva. Ele é de Portugal, Ramon. É? O Ideraldo é de Portugal. Tem Lisbeth Matos também. A Cristiane Andrade, que não perde um vídeo nosso, abraço. Giane Barbosa. Arlis Beixe, eu acho que é esse o nome.
canal 2 independente, junto sempre, são outros gente que estão ali, não perde um vídeo. Muito obrigado, a gente é muito agradecido. Tem o Edilson Leão, ele é de Paranaguá, Paraná. É de Paranaguá, é? Paranaguá, Paraná. Edilson, abraço nosso pra ti, muito obrigado pela parceria. Tem a Armelindo Bonetti também, Vilma de Jesus, ela é de Hidrolândia, Goiás. Antônio Maia, nosso parceiro. Nacilde Clemente Alves e José Assir, eles são de Rio Negrinho, Santa Catarina. A gente tá sempre mandando abraço para vocês. Jaci e esposo Porba, eles são de Balneário Gaivota. Estão com nós direto também, né, Ramon? E daí a gente manda abraço, que eles deixam a cidade, a gente vai de abraço. E dele abraço, gente. Muito obrigada. Eles são bem de pertinho aqui. Bem de pertinho. Tem o Fábio Oliveira, são pessoas que gostam dos nossos vídeos e falam. Clarice Borges, faz tempo que eu não te mandava um abraço, né, amiga? Edinaldo Pescador, é canal Pesca, também tá sempre ali com nós. Tem o Zé da Roça, eu não sei se é canal. Ele pediu um abraço, né? Ele pediu um abraço, ele é de Ibitinga, São Paulo. Sinta-se abraçado, amigo. Edmar Correia, esse Edmar Correia até marquei ele porque ele gostou do jeito que eu empanei o peixe no último vídeo dele. Aí até marquei ele, é bem fácil mesmo, bota dentro da sacolinha, dá uma chacoalhada ali, não faz bagunça, é bem prático. Fernando Maciel e esposa Marlene, abraço pra vocês, tudo de bom. A pessoa botou lá, Lau, Valmir de Passo Fundo, abraço pra ti, amigo, não sei se eu falei certo, mas foi isso que eu entendi, né? Tem o Maromba Fishing. É um canal daqui do Arroio do Rato. Eu não sei se eu falo o teu canal certo, amigo, mas é Maromba Fishing. Fishing. Que eu acho que significa peixe, né? Pescaria, alguma coisa assim. Tem o Cláudio Silva também. Tem o Josmar Boca, a esposa Marlene e a filha Thaisa. Eles são de Viamão, gente. Um abraço pra vocês. Gente, o abraço vai geral. Temos que deixar um abraço de agradecimento mesmo, que foram muito parceiros. Tem, Ramon? Eu vou mandar abraço ali pro John e a Jéssica. Ó, John e Jéssica, vocês falaram que vinha aqui ver nós, até agora não apareceram. Tá, um abraço para eles também. E um abraço também pro Gilson Teles e Rosângela Teles. Eles a gente tiveram no final da semana passada. Os últimos 2 vídeos a gente fez com eles aí, são inscritos nossos, pessoas maravilhoso, olha, excelente parcerias, pessoa. Gente muito boa, muito obrigada, amigos. E o melhor de tudo, ama pescar. Amam pescar. São top. Muito obrigado, Gilson Teles e Rosângela Teles. Muito obrigada. Isso aí, galera, tava ali comendo a jabuticaba, o Ramon foi ver o caniço ali, parece que tem alguma coisa. Tá vendo alguma coisa aí? Ó. O que é, Ramon? Você acha que é um jundiá? É um jundiá! Saiu um jundiá! Esse é um jundiá. E daí, vai pro frito? Vai, né? Eu acho que vamos ter que acrescentar nosso frito ali, né? É isso aí, gente. Não temos podendo escolher. Ah, tá. Pareceu um peixe diferente, né, irmão? Apareceu, até agora não tinha saído um jundiá, né? Um jundiá ainda, agora saiu. Isso daí, galera. Nós vamos continuar pescando. Eu vou comer mais um pouco de jabuticaba, mas a minha linha tá na água, que deve ter um peixe lá. E já veio um jundiazinho. E já veio um jundiá. Esse eu vou e por nada vai nós. começar a aparecer o jundiá, né, irmão? Tomara, né? Então, Marilda, vamos ter que começar a se organizar para nós fazer nosso frito, né? Eu vou arrumar o peixinho. Já tá escuro, né? Tá começando a escurecer. Aí, Marilda. Ó, a Marilda já vai temperar os peixes, velho. Já vou deixar temperadinho aqui os peixes. Gente, nosso peixe, eu tava falando pro Ramon. Como nós pegamos peixe e não rendeu nada, né, Ramon? Não, agora, ó. Vou mostrar pra vocês o peixe, ó. O jundiazinho que peguemos. O jundiá. 2 cruvininhas pequenas, não é grande. Aquele lá ainda é, uma é maiorzinho, mas a outra é... Eu fiquei porque ele engoliu. E daí tu teve que ficar, né? E esse salame ali, ó. E esse óleo aqui, ó, gente.
gente. Esse é o mussunzão. Esse é o mussum. Hoje nós vamos comer mussum. É, eu não lembro de ter comido mussum, né, Ramon? Mas devo ter comido já. Mas dizem que é o peixe normal, então vamos ver, né? Vamos ver hoje, nós vamos descobrir. Hoje nós vamos descobrir. Mas eu já comi. Tu sabe como é que lanha ele ali? Não, esse aí não tem osso. Não tem? Não, esse aí só tem um espinhaço no meio. Não tem espinhozinho. Então vamos ver, gente. Aí pode cortar ele toletinho e pronto. Vou cortar a toletinha e vou temperar o peixinho aqui. Hoje vou tentar fazer essa janta um pouco mais cedo, Ramon. Porque nós temos comido muito tarde hoje, gente. Vocês viram a hora que nós chegamos aqui, né? Nós só levantamos, era 4h30 da manhã. É, cheguemos aqui, tava escuro. Tava escuro, né? Depois foi clareando o dia. Então, nós temos que descansar também. Então, vamos fazer a janta um pouco mais cedo. É, vamos jantar mais cedo e... Amanhã é outro dia. Amanhã é outro dia, é verdade. Aí, agora tu corta ela em pedaço não tão... É isso, esse assim? tamanho assim, isso. Aí, ó. Tu vê, né? Isso aí, galera. Agora eu vou temperar com salzinho e limão. O arroz nós já temos cozido ali. Que sobrou de meio-dia, né? Enchemos a barriga de jabuticaba. Mas comemos jabuticaba. E nesse meio comemos uns pãozinhos, as coisas. E no fim... Mas tava boa aquela jabuticaba, né? Tá ótimo. Esse limãozinho é Esse aí é da nossa, né, amor? É, tem até o cheirinho diferente. É, limãozinho sem veneno, sem nada produzido. Esse daqui é do nosso quintal. pé, gente. Ó, o limão não tá bem no tempo dele, mas o nosso já tem muito caldo. Nós já estamos Tem mais caldo que daquele que a gente comprou no boteco? Tem mais caldo do que aqueles que nós compramos. É. E tá aí, galera. Fizemos um fogueirão aqui pra espantar os mosquitos, porque era muito mosquito. O Ramon botou um fogo no afundanga aqui. Um baita do fogueirão no acampamento, ó. Aí não tem bicho nem que fique perto. Olha só. Acampamento tudo com fogueira. Ó a Marilda lá. Curtindo a fogueirona, hein? Ah, eu acho linda a fogueira, gente. Só que tá muito calor, né? Mas eu acho muito bonita a fogueira. Mas tá meus pernilongos, se mandaram tudo embora. Ficou um mosquito, gente. E tava fervendo de mosquito. Agora ele se some tudo, né, Ron? Aham. Agora eu não volto mais. Vamos. É isso daí, galera. O Ramon já baixou o fogo, ele já botou o disco lá. Já vou botar um azeitezinho ali, fritar o peixinho. Aproveitar esse brasidão, né, Ramon? É bom, né? É bom. Isso daí, vou lá botar um azeite, então. É, vamos começar a fritar o peixinho já, né, amor? Sabia que esse disco já tá bem quente, né? Ah, imagina. Ali já tá bem quente. Deixa eu esquentar bem, largar o peixinho ali. Nossa. Já esquentou aqui. Nossa. Nossa, mas esquentou legal, hein? Esquentou, cuidado aí, mano. Olha. Quem disse que não sai frito, né, Ramon? Botar o... Ó, o arroz botou esquentar aí, mano. Eu botei do lado com esse calor, com a caloria dali, Ramon. Vai esquenta. Ah, esquenta, olha. Isso aí, ó. Agora vamos deixar ficar bem douradinho. E vamos degustar do peixinho, né? Isso aí. Ó, a frigideira da Marilda tá pegando fogo aí, ó. Esse daí iluminar o peixe. É, mano. Uhum. Marilda já vai tirar o peixe. Vou tirar aqui, senão vai passar do... Vai ficar torrado daí. É, se torrar muito é ruim, né, mano? Não, não pode torrar. Torrado é bom no mari, né? É. Um pitinho. Feito o cabeça. Aí, mostra aí. Olha aí. Bah. Top de linha. Aí, agora sim. Eu já vou me servir, gente.
Pra descansar, porque o dia hoje foi puxado. Foi mesmo? Não peguei peixe, mas pesquemos o dia todo. Eu vou provar esse peixinho aqui, o mussum. Eu falei que eu queria pegar um peixe grande, peguei o mussum. Agora eu vou ter que comer dele, né, gente? Vou pegar um... Recome, porque... Olha, vou pegar com a mão mesmo aqui. Tá tudo quente que nossa. O sabor de qualquer outro peixe. Vamos ver. Já vou dizer. Daí? É um jundiá? É? Quase que é parecido com o jundiá. Bem... Espera aí, deixa eu alumiar o que que tem lá. Quer ir lá ver o que que é? Ó? É? Quer que eu tiro? Daí, galera, terminamos de jantar, olhamos pros caniços ali. Olha o jeito que tá o caniço aqui. Olha o jeito que tá o caniço do Ramon. Vai arrebentar. Ah, que pena, hein? E esse outro também foi. É por nós tá os dois trancados juntos. Olha, galera, o Ramon tá puxando ainda. Não sei se tá vindo alguma coisa aí, mas tá pesado, né, Ramon? Nossa. Tu acha que tá vindo alguma coisa? Mano, pra tá pesado assim, tá vindo alguma coisa, mal. Tá difícil lá, ó. Agora trancou de vez. Ah, arrebentou. Arrebentou? Mas também se era peixe, era gigante, né, Ramon? Ah, arrebentou. Foi embora, ó. Foi embora, arrebentou. Baque. Ah. Olha. É, arrebentou mesmo. Já vai aproveitar e tirar o outro daí, né? Vou tirar esse outro também. Vamos ver. Esse outro. Isso aqui não tá trancado. Não? Não, não tá trancado não, ele tá levinho. Será que vem alguma coisa nele? Acho que tá vindo. Vamos ver lá, galera. Ó. E veio. O que? Não sei, mas veio. Olha. Outro bagre, dele bagre. Amor, naquele lá, acho que era um bagre muito grande. É, bom, pelo jeito que tava fazendo força lá, devia ser muito grande. Soqueou e eu tentei forçar ele um pouco e acabou arrebentando a linha. Aí, de repente, tu tinha que ter deixado ele... Eu tinha que ter dado mais linha pra ele, eu acho. É, talvez tenha... Mas faz o quê? Uns 15 minutos puxando? É, muito tempo. Ei, tu vê, né? De certo era um gigante mesmo, Ramon. Era, porque ele deu umas cabeçadas e... Só que esse meu merlinete, ele é muito ruim, ele é se tu frouxar ele escorre muito a linha. Ele não tem um freio bom. Pois é. Ele só bota a faca em cima ali, mas é pra segurar o peixe, pra não ter que botar a mão, gente. Ó, tirou. Aí facinho. Tirou e assim não corre risco de se machucar. Ó. Foi pra vida. Não, Bah, se pega aquele outro, hein? era muito grande. Nossa. Então tá, galera. Não foi dessa vez, né, Ramon? Tanto que eu luto pra pegar um graúdo. E quando ameaça de vir ainda Arrebenta a linha. Mas essa é assim mesmo. A pescaria é isso aí, né? Então tá. Nossa, perdesse aquele peixão, hein, ó. Bah, cara. Ficou triste, gente. Não, Quase chorou. Disse, e era um peixe. vai fazer o quê? Fazer o quê, né? Não... Arrebentou. Eu calculo que era bagre. E se era bagre, ele passava de 5 quilos. Bah, tu já pensou nós tirar uma assim?
Nossa. E os dois correram pro Hoje, mesmo daí lado. ele realizava o sonho dele. Ele tem não, muita eu tenho vontade de de pegar o bagre de 5 kg. O bagre de 5 kg é o sonho dele. Só que teve 2 vezes, eu acho que é, né? Já perdi outra vez bem ali mesmo também. E agora Já de arrebentou. novo. Agora de novo. Nossa. E lembra a outra vez que tu chegou na beira e ele saiu assim? Gente, eu cheguei na beira ali e eu só vi aquela volta assim na água. Era muito grande o peixe. Não sei se era bagre, né? É. Mas era um peixe muito grande. Nossa, que... E nós estávamos lutando para pegar ele. Tema Já é a atrás, segunda né? vez que eu perco ele. E o Rama vem aqui e pesca, eu vou pegar aquele bagre, eu vou pegar aquele. Nem sei se era, né? Não, é claro que não é o mesmo, né? Mas... Então é isso aí, né? Isso daí, vamos descansar. Acho que tá na hora. Nós vamos descansar, a gente vai encerrar o vídeo aqui, porque vai dar um vídeo muito grande, então vamos encerrar por aqui, né, Ramon? Vamos encerrar porque a gente quer fazer vídeo menor, né, mãe? A gente tá procurando fazer os vídeos menores, então a gente vai encerrar o vídeo por aqui. Nós vamos continuar aqui, vamos dormir também, vamos descansar, que levantemos muito cedo, né? E amanhã mas não outro sei dia. se ele não vai inventar de botar, porque ele fala assim, gente, e depois bota as linhas tudo na água. Fica quase a noite toda pescando. Não, mas eu vou botar eles na água. Eu vou deixar Mas armadinho. eu tô cansada, né? Eu vou descansar. Não, eu vou deixar armado ali. Então tá. Ô, gente, é assim, eu quero agradecer a todos que viram o vídeo. Muito obrigado, gente. Muito obrigado aos novos inscritos, aos inscritos que estão com nós desde o começo, né, Ramon? Cada um, muito obrigado. E o que a gente deseja? Uma semana abençoada por Deus para cada um. Deixa o seu likezinho. E até o próximo vídeo. E até o próximo vídeo, gente. No final do acampamento, fogueira a brilhar, as risadas ecoando, o luar iluminado.